torcedor Botafoguense, muito boa noite, voltei aqui nos bastidores da arquibancada saindo do trabalho com a informação confirmada aí pelo GE, Luiz Henrique disse sim ao Botafogo durante a tarde dessa terça-feira, depois aí de inúmeras conversas no dia de hoje, os contratos estão sendo assinados de forma digital. É isso aí, a equipe dos bastidores da arquibancada aqui. Bancou a chegada de Luiz Henrique. E Luiz Henrique disse sim e será jogador do Botafogo em transação aí de 16 milhões de euros fixos, mais 4 milhões de euros em metas e bônus. O martelo foi batido né, nessa tarde aí, com os representantes do atleta e John Textor. Proprietário da Safi do Alvinegro. Na tela aí temos aí a imagem de Luiz Henrique. Realmente, depois de uma novela realmente desgastante, na qual um disse me disse: Alô, rapaziada, aí, os antes piram, né? Aqueles que estavam torcendo contra, não adianta. Não adianta. Bateu o martelo, fim de papo, Agora é torcer para o fogão. 21 e 30 contra a Portuguesa. Olê, oh, olá, oh, os Henrique vem aí e o bicho vai pegar. É isso aí. Fogo neles. Notícia aqui nos bastidores da arquibancada. Nós cravamos aqui nos bastidores. Né? Nós tínhamos a convicção e a certeza que o atleta chegaria no Botafogo. Bola dentro aí o John texto se redimindo aí da questão do Manafá mas agora realmente não houve bafafá o bafafá ficou para aqueles que estavam torcendo contra né Léo Dias volta para fofoca né vocês aí que estavam aí literalmente incomodados com a chegada do Luiz Henrique não adianta vai vestir aí o nosso manto e que ele seja feliz no Botafogo depois da partida de hoje, voltaremos aqui com pós-jogo com mais informações aí da chegada de Luiz Henrique, que disse sim e será jogador do Botafogo de Futebol Regatas. Um forte abraço, esperando uma grande vitória do Botafogo no campeonato Carioca, 21 e 30 contra a portuguesa, a ah, toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo!